Olá, seja bem-vindo a mais um Minuto LFTV, onde você fica por dentro das principais notícias da semana. Confira! Após aproximadamente 3 meses de recesso, a Câmara Municipal de Lauro de Freitas reabriu os trabalhos esta semana. Agora, sob o comando de Rosalvo, que preside a casa, a prioridade é realizar uma boa gestão para os moradores do município. A matéria completa você assiste no nosso site lftv.com.br. Depois de anos de reclamações dos munícipes, a Prefeitura de Lauro de Freitas instalou o semáforo na Estrada do Coco, na altura do Mercado Atacadão. Apesar de dar mais segurança a quem atravessa a via, a população exige que seja instalada uma passarela. O Tribunal de Justiça da Bahia comemorou nesta quinta-feira 410 anos do órgão. Além de simbolizar a criação do Poder Judiciário, o Tribunal foi o primeiro das Américas, segundo Gesivaldo Brito, presidente da Casa. E a dica LFTV para o seu final de semana é assistir o show de comédia de Renato Piaba, que acontece neste sábado, no Zorros Arena, aqui em Lauro de Freitas. Desta vez, o humorista traz o tema Piaba na Rede. Vale a pena conferir. O nosso Minuto LFTV fica por aqui, mas você pode nos acompanhar pelo site ou redes sociais. Se desejar enviar uma sugestão de pauta, entre em contato com a nossa equipe pelo número de WhatsApp 99230-1642. Um ótimo final de semana a todos e até a próxima!